Legal aqui em cima, ó. Tem um ano. Aqui é da Toleman 84, Lotus 85-87. A gente viu com as versões preta e amarela. 88 e agora 90. Aqui deve ser 91-93. Vamos de 90. 12 combustíveis, moedas, pegue um nitro. Ok. Resumindo, corra. Chato é pegar todas as moedas. Tá bonito o carro. Eu normalmente coloco velocidade máxima. Na maioria das vezes, combustível eu não gostei na maioria das vezes, não. Cena. É mais difícil dirigir nessa tela, mas eu achei muito mais divertido. E a diversão é o que interessa, né, gente? Só eu achei meio que um defeito no... O som do motor da McLaren tá muito baixo. Nossa, o circuito tá apertado. Bico de pato, subiu. Reta principal, trecho gostou. Ah, não consegui pegar a nitro, mas já sei onde é que tá. S do Senna, que não era chamado disso na época. Nem lembro que S ele levava. Vamos ver se eu acho alguma pastilhazinha. Assim é melhor pra ver as fichas. Eu chamando de pastilha. Vou ter que abastecer. Tan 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 tan. Ei. Deixar assim pra ver se eu consigo pegar a última, que eu não lembro onde é que tá na pista. Pelo menos primeirão. Carta lindo. Cadê, cadê você, cadê você, cadê você, cadê você? Ah, tava no meio. É, já era todas as fichas. Bom, então fica assim mesmo. Pegar a nitra no final. Mantenha-se à direita. Um campeão é sempre rápido. Ui! GG. Vamos lá. Ah, interessante. Nelson Piquet agora já tá na Benetton. Eles atualizaram bem isso. Ah, também tinha que pegar 12 combustíveis ou mais. Tá, tudo bem. Isso dá pra fazer depois. A largada perfeita. Mônaco. Ai, Mônaco é ruim. Use 4 nitros. É uma queda de velocidade muito grande. Também perde muita aceleração o grip. Porra, Mônaco é osso. Ai, vamos tentar de controle. Bom, já vou tentar fazer a largada perfeita, né? Que eu esqueci como é que faz. Opa! Ai, sai daqui. Quatro nitros, ou seja, tem que conseguir um nitro. Por hora, controle foi a melhor escolha. Essa curva é muito apertada.
direita. Ah! Agora a direita de novo. Nossa! Passei por dentro, né? Pô, o bloqueio dos outros dois atrapalhou. Esse carro mais devagar e os caras me bloqueando, gente. Tá doido, que chato. Nesse eu não preciso pegar todas as fichas pra façanha cena, mas todas as fichas dão um boost de velocidade, é útil. A direita, esquerda, esquerda. Bom, subida. Direita, esquerda. Cassino. Acho que me rabou. E a fechadona. Subida pro túnel. Ainda tem uma nitro. Será que dá? Ele vai usar nitro quando eu chegar próximo. Não usou. Esquerda, esquerda de novo. Direita. Direita e direita. GG. Legal. Mais uma. Prost. Ah, é. Prost agora foi pra Cavalinho, Ferrari. Nelson Piquet, Herberger, Nigel Mansell, verdade. Ferrari também. De Ribault, Sain, Patrese, Alessandro Nannini, Jean Azeli, Alesi, Ivan Capelli. Ah, esse japonês eu esqueci. Bertrand. É Bertrand mesmo, eu acho. Só é, não é Eric. Derek Warwick ainda. Não é Nakamura, é Nakajima. Esse Alex Koff, não lembro. Stefano Modena. Maurício Gugelmin. Nicolara me pegou. É, os últimos. Super troféu. Beleza. Todas moedas e 4 nitros. Canadá, eu acho que é melhor já botar o de velocidade. Foi bom ter escolhido pneu pra Mônaco. Eu vi que a ideia dos desenvolvedores era fazer algo parecido com Super Monaco Grand Prix 2 e conseguiram. Ah, é, lembre-se, evite a zebra. Nitrim básico. Esquerda e direita logo. Provavelmente eu vou ter que revisitar muita coisa para maximizar todas as conquistas. Ai! Os caras ficam exatamente no meio. Mais um Mansell. Ah, peguei! Ai! Tem que usar. Pô, mandei mal. A corrida acabou rápido. Já sei que é pouco combustível.
Vamos guardar, porque se eu ficar zerado, eu ando com a Nitro. Mas tá de boa. Combustível lotado. Não vai dar pra vir super troféu, mas vem vitória. Os 4 nitros. GG. Mais uma vitória. E chat, não cai não. É, realmente aqui faltou. Pegue todas as moedas. Vamos lá. 3 nitros na volta 1. Combustível na volta 2. Combustível na volta 3. A gente tem que pegar nitro na volta 1. Tá bom. Escolhi uma boa estratégia. Tá ok. Máquina. Nós fazemos lendas. Vrum, vrum. Música clássica de Top Gear. E agora eu não consegui super largada. Ah, esse trecho misto não é ruim não. É horroroso. Como que eu vou usar 3 litros na volta 1? Só batendo todo mundo. Direita, acho que pra esquerda já. Isso. Pegar tudo beira o impossível. Caramba, o bicho do meu lado. Próximo é pra esquerda. Agora não tem jeito de não bater. Bom, eu tenho uma nitro pra me salvar. Sem querer eu zigue-zaguei o cara. Pra essa parte, teu de aceleração tá sendo muito bom. Era piquei Prost ali. Bom. Vamos ver se é assim. Ah, eu me atrapalho. Bonito. Ah, já era. Não peguei todas as fichas. Pegar todas as fichas é muito, muito difícil. Ui! Ah, ainda tem mais um pouquinho. Reta grande? Essa reta é gigante mesmo. Até na vida real. Ah, não acredito. Que era só pegar o combustível na volta 3. Assim, desculpa. Ah, eu vou voltar e fazer. Era só isso. Eu tenho que decorar. Bom, eu não preciso seguir aquela regra. É só pegar combustível na volta 3. Dane-se pegar combustível. Eu não preciso. Precisava assim. Pam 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 para pam.
Vamos lá. Esquerda e direita rápido. Ai! Aqui ele é difícil. Ai! Vacilo. É que na primeira corrida, além de ir mais rápido, eu consegui pegar um combustívelzinho. Funcionou o zigue-zague? Não. Funcionou. Ui, do meu lado! Desgraça! Só com grip ali pra pegar o carro com mais aderência. Sempre. Pega o combustível. O carro tá muito bonito. Será que eu vou deixar misturar com os outros conteúdos? Acho que não. Pegue combustível na volta 3. Beleza, dá pra repetir e fazer uma das coisas. Ah, Berger tá McLaren, é verdade. Cena completa. Terceiro melhor, combustível na volta 1, não use nitro na volta 3. Silverstone. Vamos lá. O design tá meio feio. Não tá com cara de Silverstone. O que que era mesmo? Não use nitro na... Merda. Terceiro, combustível na volta 1. Eu tenho que saber qual lado de combustível cada circuito é de um lado. Aqui. E não use nitro na volta 3. Vencer já é quase uma obrigação para completar tudo. Então chega em terceiro ou melhor, já conta como vencer. Usa nitro mesmo, para usar depois e te passar. Ah não, eu precisava de combustível. Esse circuito gasta muito combustível. Eu vou ter que repetir. Ou vai dar? Se vai dar, vai ser por pouco. Deu! Deu, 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 vamos! Yeah! Deixa eu só preparar aqui. Pegue o nitro. Não pode usar nitro na volta 2 e tem que pegar nitro. Tá. Alemanha é correr. Foi uma boa largada para ajudar.
Essa música não tá muito animadora pra essa corrida. Não pode usar nitro na volta 2. Ai. Som estranho. Parece som de sapo. Lugar que o Vettel escorregou. Será que isso vai contar como volta 2? Eu apertei na volta 1. Mas eu já tava de nitro na volta 2. Bom, vamos ver. Entendi, jogo. Por isso você não quer que use nitro na volta 2. Porque a gente fica sem combustível. Ai! Tudo bem, eu repito. Churu. Então repete. Call Road Assistance. Esse botão é um desafio interessante. E uma nitro a mais? Ué. Dessa vez eu não larguei com boost. Foi esse de nitro de combustível. E poderia ter uma aderência boa também. Isso seria perfeito. Mas a aderência é ruim. Ah, é, não use na volta 2. Faltando potência. Tem que usar gás tudo na volta 3. Bom, não preciso mais me preocupar com combustível. Ganhei o boost. Mas bati. E lá, já. Agora falta ganhar a corrida, mas parece difícil. Essa parte fica muito estreita. Bom, máquina. Ai, Benetton. Tchau, Ferrari. Taranta. Deu! Mais uma. Alan Prost. GG. Não use nitro na volta 1. Use 2 nitros ou menos. Tá. Aderência ou velocidade? Nitro nem pensar com essas características. Nem pensar.
aí. É, não use nitro na volta 1. E no máximo 2 nitros. Tá. A gente desvia e bate no muro. E melhor bater nos outros. Por que que eu peguei nitro também, né? Eu acho que foi reflexo. Ai! Já pode botar pra repetir. Na mesma hora eu pensei, ué, pra que que eu peguei nitro? Só vou usar duas. E usei as duas. E tô com duas sobrando, já tô nada. Ai! Algumas vezes eu acho que é melhor pegar o de aderência. Droga, ele me fechou logo por dentro. Segundo. Não foi. Tá, as façanhas cena foram, mas a vitória não. A vitória dá pra repetir e conseguir, né? Com a Nitro sobrando? Dá. Uma Nitro a mais? Vamos ver como seria com aderência. Ele usou os 3, 4 nitros. Se bem 4 é um risco. It's boost time. Vira um bloqueio, tem hora, gente. Realmente a aderência é muito melhor. Eu não preciso seguir aqueles negócios de nitro mais, porque eu já fiz as façanhas. É só seguir a corrida. Sai pra lá. Alta velocidade. Nossa. Ou seja, eu chego mesmo é nas curvas. Bora, Berger, me ajuda. Faltou muita velocidade aqui. Muita velocidade. Pô, senão não vou chegar no primeiro. A melhor configuração é o carro do meio mesmo.
boost na hora certa. Abençoada a sorte. Máquina. Vitória. Combustível na volta 2. Faça uma largada perfeita. Ah, coluna. Largada perfeita, já vamos. Essa Rouge tá sensacional. Nossa, não dá pra ver nada. Os carros tão difíceis que eu tô correndo o máximo e não passo não. Ah. Bom, na próxima vez eu sou obrigado a pegar. Obrigado, entre aspas, né? Pegar combustível também. Quinto ainda? Ah, tentei, mas não deu. Ah, mas vai dar pra ganhar. Os dois estão colados na minha frente. Tchau, Piquet. Tchau, Prost. Direita, longa. Esquerda. Esquerda de novo. Até uma direitinha. Essa era uma esquerda longa, assim, que puxa pra direita, né? Direita. Direita de novo. Agora o retão. Tchururu. Tamparam. GG. Rapaz, headset, cara, eu tenho que tentar lembrar a marca. Poxa. Até que eu gostei dele, eu paguei cento e pouco no Mercado Livre. Pô, joguei a caixa fora, mas estou olhando minhas compras de novo para ver o nome. Deixa eu ver se ajuda. Amor, o nome do headset, você lembra? Nome do headset? É, nome, o... Estão perguntando nos comentários para poder responder. Tenta buscar no mercado. Foi. Vou fazer uma busca aqui no Mercado Livre no celular disponível. E te digo, eu acho que eu paguei 139, cara. Eu gostei muito. Ainda tem um detalhe, mostrar aqui para você. É que eu não estou usando a conexão, mas... Ele acende. É maneirinho. Vamos lá. Vença a corrida, pegue todas as... Ai, pegar todas as moedas, isso é chato. Monza tem que usar... carro mais rápido, certeza. Pegar todas as moedas, depois eu acho que talvez eu faça offline, não sei o que, com um carro de aderência, paradinho, andando devagarzinho. Para, para, pam, pam, para,
Vai pegar todas as moedas. Ah, vence a corrida. Se eu não me engano, esse headset tem impedância de 40, um negócio desse. Ah, vou. Ih, coceira o nariz logo agora. Vou ser obrigado a pegar combustível. Pam, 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 pam. Eu sei que comprou pelo meu amor. Não tem como olhar agora. Senão bagunça toda a câmera se eu olhar. Cara, que coceira chata, mano. Parece que tivesse uma formiguinha. E sempre acontece nas piores horas, né? Ah, não é catarro não. Eu te garanto que não é cateta nenhuma. Só coceira. Oi? Traz aí pra mim. Traz aí pra mim. Bom, isso aqui eu faço uma outra hora. Pegar 2 nitros ou menos na volta 3. Ah, usar 2 nitros ou menos. Colete 10 combustíveis. Deixa eu ver. É esse mesmo. Gamer Havit preto com luz. Deixa eu ver aqui, ó. Não sei se na câmera dá pra ver direitinho. Deixa quietinho, hein, mano. Que eu vou ver aqui, né, filmar. Porque tem um atraso. Não, eu quero sem zoom. Tira o zoom todo. O nome é Havit com H. Tira a foto, por favor. Aqui, ó. Deixa eu ver se a câmera tá pegando. Não, é diferente aqui. Algumas vezes o celular tá vendo, não é o que tá filmando. Deixa eu ver se dá pra pegar aqui. Havit. Cara, eu tô bem satisfeito. Valeu bem. Eu achei a microfonia dele até boa pro preço. Valeu muito. A qualidade de som aqui também tá boa. Eu tenho um inferior, mas esse foi uma boa escolha. Obrigado, amor. Ajudou. Eu adoro responder a situação que os outros me pedem. Resolver problemas eu adoro. Bom, pegar nitro. Tá, usar dois nitros ali. Vamos lá. Espero que até... Ai, Portugal é chato. Mas se não colocar esse, não vence. Nossa! Foi atropelado. Tá louco. Uns 10 carros bateram em mim. Ah, eu odeio essa curva. Até preparado pra ela dar ruim. Ai. Um combustível, pelo menos. Nossa, eles. Até eles se matam. Tá um pinball isso aqui. É o Vettel. Nossa senhora. Cara, já é difícil fazer a curva. E eles ainda ficam me cercando. Param, pam, pam, pam.
Pior que o único lugar dos Anitro praticamente é aqui. Vou ter que chegar perto dos Anitro e bater do jeito que for. It's boost time, mas eu não pedi agora. Nossa, sai de mim, mano! Yeah! Super troféu? Eu com meu celular de suporte aqui, porque eu não tenho duas câmeras, sabe? Então, o ideal seria eu ter dois. Eu não sei como colocar o chat aqui. Eu vou colocar até o nome, pedir aqui pra colocar. Ravitch. Caso você não tenha visto. É improviso, cara. Eu não tenho tudo muito melhor aparato, mas tô tentando. Felizmente tá sendo bom. Tá, não pegue nitros. Pegue combustível na volta 2 e 3 nitros na volta 1. It's showtime. 3 nitros na volta 1, combustível e combustível. Não pegue nitro. Só falta pegar nitro sem querer. Será que vai chover no meio da corrida? Ai, não, eu tava viajando, olhando. Eu sei. Vou tentar só mais uma vez fazer lá raio perfeito, que eu não tava nem prestando atenção. Isso. Realmente, a gente vem de último porque isso aconteceu com o Senna. Arrumou de primeiro, caiu pra último, o carro morreu, pegou no tranco. Ai, para de falar. Curva difícil, direita. Curva fechada, esquerda. Não tem como não bater. Curva difícil, esquerda. Os 3 nitros na volta 1. Ai. Agora a curva direita. Agora a curva esquerda. Fica aqui e vem. Quase deu. Ai, desgraça. Curva esquerda. Ô, boost time, na hora errada, erradaça. Sai, e eu vi você retrovisor. Eu sabia que você ia fazer isso. Nossa, mas me fechou, eu vou te jogar pra fora. Caraca, te jogou pra fora igual de verdade. Nossa, o bicho tá me jogando pra fora igual de verdade, cara, que louco. Ele tá super agressivo nessa corrida. Ah, eu tô misturando, foi 90, ele jogou o carro em cima do Prost. 88 que ele caiu lá pra trás. Vai me deixar ganhar? Mano! A inteligência artificial não tá me deixando ganhar, não. Cara, ele tá bloqueando, feaço. Caraca. Melhor ainda se fosse a narração do Galvão Bueno, mas a narração em inglês que aconteceu já tá maravilhosa. Segundo título de Ayrton, só se definiu na etapa final do campeonato.
temporada disputada ponto a ponto contra seu ex-companheiro de equipe e um de seus maiores oponentes. Senna foi espetacular todas as corridas, a custar 10 poles e 6 vitórias. Apesar de uma colisão, seu grande adversário da temporada logo na primeira curva do Japão, Senna sagrou-se bicampeão mundial. Ah, eu vou buscar essa vitória. Mano,